fazia mais peça que a igreja. Isso é que é igreja. Eu nem sei quanto que tem, nem quanto que entrou. O que entrou aqui de dinheiro é seu. Se alguém quiser vir aqui ajudar ela, pode vir, porque Deus falou para mim que ela entrou aqui, mas está necessitada. Só Deus sabe o que ela está vivendo. E essa igreja tem profeta. Eu quero mostrar para você que o dinheiro não manda aqui. Quem comanda aqui é o Espírito Santo de Deus. Não pediu nada, não falou nada, mas quando eu peguei na mão dela, Deus falou: filho, toda oferta que entrou lá, coloca porque ela precisa. E o Senhor está dizendo: a partir de hoje, essa igreja vai cuidar de você. Você não vai, opa, o leite da criança não vai faltar, porque essa semana você tem que pedir emprestado para alguém. Vai ter mal na boca para dar glória. Meus filhos estavam sem leite, sem dó, de uma oferta, sem um ciúme, que ele não manda no peito. Eu tive que pedir dinheiro emprestado sem poder. Aí eu fiquei sem saber como que eu ia fazer, mas Deus é maravilhoso. Obrigada.